isso, novinha, relaxa. Na cozinha ou na sala? Tu quer me ter no quarto, na cozinha ou na sala? Eu quero um terremoto, terremoto, terremoto no sofá, no sofá, no sofá, no sofá, no sofá da sua casa, sua casa, sua casa. O pedido é uma ordem, vai rolar um terremoto. Relaxa, novinha, relaxa.
心爱的他。我相信这就是缘分，不是那古老神话。浪漫的后海酒吧，有着我心爱的他，很想去听听他的想法。今晚我带他回家，就在后海酒吧。